Ai, já vou começar a chorar. Só de alegria. Só de alegria. Sorria, você está sendo filmada. Sabe aqueles momentos que você se vê sozinho no fundo do poço? Pois é, em agosto de 2014, você foi mais um deles, porém com um grande diferencial. Pude encontrar forças no budismo por meio de uma amiga e por muita boa sorte estudava comigo, a Shirley. Pessoa que sempre, em qualquer circunstância, estava com um sorriso no rosto, me chamando a atenção e muitas vezes me fazendo questionar porque uns sofrem tanto e outros esbanjam alegria. Com muita determinação busquei o budismo e me foi apresentada uma nova forma de ver a vida. Forma pela qual tanto busquei, mas nunca havia encontrado. Encontrei pessoas de boa fé, de bom coração, com palavras certas para os momentos certos e principalmente passei a enxergar que eu também era capaz de ser feliz e transformar essa felicidade em meu semblante. Por minha grande maturidade, por ter sido tão mimada por muitos anos de minha vida, sempre achei que o mundo tinha que girar de acordo com minha vontade. Que os meus desejos tinham que ser realizados com um passo de mágica, sem ter que esperar ou mesmo por ter que ver que minhas vontades não ocorrem no momento e da forma que eu quero, mas sim no momento e na forma que o universo quer. E agradecer por um grande companheiro ter me feito acordar para a vida e me fazer ver que não estava nada bem e que daquela forma não iríamos a lugar nenhum. Afinal, como formar uma família com tanta desarmonia, sendo que o grande sentido é ser feliz? E assim minha luta começa. Noites em claros, noites inteiras chorando, dias turbulentos, mas sempre a consciência que tudo isso era fruto da pessoa que fui. E definitivamente, essa não era mais a pessoa que queria ser daí pra frente. O daimoku não saía de minha boca ao acordar os meus pensamentos durante o dia, andando pelo álbum e sempre desejando minha evolução pessoal e a paz interior. Como eu desejava tão sonhada a paz interior, pois só assim minha insegurança, minha intempestade iriam embora e minha vida só assim seguiria em frente. Passei a ter foco, a não desistir das coisas, cursos, sonhos, amigos, e passei a ver minha mãe, essa que nunca tive harmonia, de forma diferente, ao lutar para acabar com este karma que vem de gerações em nossas famílias, mães distantes de filhas e casamentos infelizes. E eu vou mudar minha vida. Agradeço a todos que aqui estão por presentear esse momento tão feliz e transformador em minha vida. Aqueles que já estavam ao meu lado e aqueles que se tornaram minha família soca. Família esta que sempre teve palavras de ânimo para mim, sempre tiveram um lindo sorriso estampado no rosto e que mesmo sem me conhecer já me desejavam felicidade e boa sorte. E assim a minha luta segue, mas sabendo que terei mais forças a cada amanhecer e sempre poderei contar com pessoas de boa fé e com um amor imenso no coração. Agradeço Shirley, Carmen e Nádia que em todos os momentos de desespero, de crise, de choro, alegria estiveram ao meu lado, me aturando e me mostrando que eu estava passando por isso. Era obrigação minha modificar minha vida e buscar minha evolução humana e me mostrando que dificuldades sempre teremos, mas cabe a cada um lutar e correr atrás de seus sonhos e que isso não cabia a um Deus ou divindade, mas sim essa luta era apenas minha, somente eu poderia modificá-la. Agradeço a Cláudia, ao Caetano Vera por me abraçar, aos dirigentes, a Joelma que conheci e a todos por estarem fazendo parte deste momento em minha vida. Que este renascimento me traga alegrias e novas esperanças. Que o que for verdadeiro permaneça, o que não for me deixe uma bela lição. E que me torne cada dia mais confiante em minha fé. Pois somente eu tenho o poder de mudar minha vida e ela será mudada. Já está sendo a partir do momento em que determinei ser feliz. E eu vou ler aqui. A Shirley me deu esse texto que eu sempre deixo na minha cabeceira. É da Clarice Lispector, O Tempo Certo. De uma coisa podemos ter certeza, de nada adianta querer apressar as coisas. Tudo vem a seu tempo, dentro do prazo que foi previsto. Mas a natureza humana não é muito paciente, temos pressa em tudo. Aí acontecem os atropelos do destino.
aquela situação que você mesmo provoca por pura ansiedade de não aguardar o tempo certo. Mas alguém poderá dizer, mas qual é o tempo certo? Bom, basta observar os sinais. Geralmente, quando alguma coisa está para acontecer ou chegar até a sua vida, pequenas manifestações do cotidiano enviarão sinais indicando o caminho certo. Pode ser a palavra de um amigo, um texto lido, uma observação qualquer. Mas com certeza o sincronismo se encarregará de colocar você no lugar certo, na hora certa, no momento certo, diante da situação ou da pessoa certa. Basta você acreditar que nada acontece por acaso. E talvez seja por isso que você esteja lendo essas linhas agora. Tente observar melhor o que está à sua volta. Com certeza alguns desses sinais já estão por perto e você nem os notou ainda. Lembre-se que o universo sempre conspira a seu favor, quando você possui um objetivo claro e uma disponibilidade de crescimento. É só isso.